Boa tarde. Ora, como é isso? Sinto-me melhor. Peço desculpa, mas este dia tem sido complicado, tenho estado assim mais por baixo, mais doente. Pensei que poderia não estar presente aqui. E, sinceramente, estou mais nervoso por falar com vocês agora do que há bocado por tocar. Porque tocar é uma coisa que eu faço todos os dias, na Ponte do Fórum. E toco para tanta gente como vocês, apenas não estão juntos no mesmo sítio, vão passando. Sei lá, eu, olha, vim na Póvoa do Varzim, saí lá quando tinha 10 anos. Na altura ainda tocava violino. Toquei violino até aos 15, como a menina disse, não percebi o nome dela. Mas pronto, e depois fartei-me e decidi começar a tocar a guitarra. Comecei a tocar a guitarra, as pessoas diziam que eu não tinha muito jeito para cantar e eu infelizmente acreditava nelas. Até que um grande amigo meu, que na altura era dono de um bar, me disse que eu não acreditava nas pessoas e eu até tinha algum jeito para a coisa. E eu decidi, bom, qual será o melhor sítio para mostrar? E decidi que a Ponte do Fórum era bastante fixe. Bate lá o sol, tipo, passa gente, vejo os barcos a passar e até é um sítio bonito. E a mensagem que eu vos quero deixar é que eu posso não ter feito as coisas da melhor maneira, porque negligenciei o meu secundário em função da guitarra, mas a guitarra é a minha vida. Eu não consigo viver um único dia sem pegar, sem tocar, sem fazer o que seja. Não importa se não consigo cantar, tenho que tocar na guitarra e tocar alguma coisa. E o que eu vos quero dizer é que vocês são capazes de fazer tudo aquilo que vocês queiram fazer. Têm apenas de focar a vossa mente nisso e de acreditar que as vossas capacidades vão para além daquilo que vocês acham que é possível. Um grande exemplo que eu tenho é de um desporto que provavelmente vocês não conhecem, que se chama slackline. E que, pronto, é um desporto relacionado com o equilíbrio e com a concentração. E à primeira vista tudo parece impossível, caminhar sobre uma cinta de tecido sobre tensão e manter-se lá e equilibrar e fazer saltar e fazer toda uma série de coisas. E o vosso corpo, a vossa mente diz-vos que não é possível, que não é possível, que nunca vais conseguir voar, nunca vais conseguir saltar. Mas depois de cair muitas vezes, depois de sangrar, depois de achares que nunca vais conseguir, ficares frustrado por dentro, chegas a um momento em que não pensas, não tens medo de cair, não tens medo de avançar, continuas a andar para a frente e percebes que não caes, e percebes que é possível fazer tudo e mais alguma coisa. E que, bom, já não sei mais o que é que ia dizer. Ainda tenho 27 segundos. 3 minutos e 14 dá-me de tempo, afinal. É isso, não sei, olha. Eu vivo, não sei. Vocês, acho que vocês devem ver a vossa vida de uma maneira simples e que vos faça feliz. E é por isso que eu toco na rua, porque sou livre, assim. Tenho os horários que quero, faço aquilo que quero. E a música preenche uma vida de uma maneira que não vos consigo explicar. Vês? E está.